Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Deus, Casa de Irmãos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Nosso amor, nosso carinho, aquela que possibilitou a presença de Jesus entre nós. Nossa Senhora, uma salva de palmas à Senhora Aparecida. Um abençoado dia a você que está aqui no santuário, nesta manhã um tanto gelada aqui em Aparecida. Um abençoado dia a você que está também na sua casa e se une a nós através da rede Aparecida de Comunicação. Hoje, com a grata presença também da Rede Vida de televisão, sejam bem-vindos através deste canal, que sempre esteve também ligado ao Santuário Nacional. Sejam bem-vindos, bem-vindas. Hoje nós celebramos a festa de São João Crisóstomo. São João Crisóstomo foi um homem simples e de grandes virtudes. Defendia com força os pobres e a ética. Enfrentava a corte imperial do seu tempo, apontando-lhe os desvios e o estilo de vida que levava. Foi também um grande pregador do Evangelho e é reconhecido como doutor da Eucaristia. Sua vida, fundada no mistério de Cristo, nos desperta para o compromisso cristão em nossos dias. Que o exemplo de São João Crisóstomo seja seguido por todos nós. Que possamos seguir sempre a luz de Deus, seguir sempre o seu Evangelho e levar a boa nova do Evangelho a outras pessoas. Com muita fé, iniciemos a nossa celebração, acolhendo o presidente da celebração, com celebrantes, ministros da Eucaristia, leitores, cantando. Cantando, agora é tempo. Agora é tempo de ser igreja, caminhar juntos, participar. Já é tempo de partir, é o Senhor que nos envia, em seu nome a servir. Bonito, agora é tempo. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo. Ser igreja a serviço e a fé testemunhar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar.
Eu sou o padre Luiz Carlos Trader, preside a nossa Santa Missa, padre Domingos Sávio da Silva. Nós somos missionários redentoristas, acolhemos com alegria entre nós os padres concelebrantes. Peço que cada um se apresente por gentileza, falando o nome, de onde vem. Padre Carlinhos, paróquia de Nossa Senhora do Rosário, cidade de Aroeiras e Gado Bravo, diocese de Campina Grande, na Paraíba, e mais 47 peregrinos que estão aí na igreja. Padre Jadilson, arquidiocese do Rio de Janeiro, paróquia Divino Espírito Santo, no bairro do Maracanã, na cidade do Rio. Padre Sanderson Vergara, diocese de Presidente Prudente, paróquia Menino Jesus de Praga, juntamente com os nossos romeiros. Padre Emanuel, da comunidade missionária de Vilarédia. Atualmente vivo em Lima, no Peru, como missionário, mas vim aqui porque faz 3 dias que fui ordenado em Belo Horizonte e vim agradecer à mãe por este dom. Obrigado. Parabéns. Padre Laerte, sou pároco da paróquia Cristo Rei, arquidiocese de Passo Fundo, Rio Grande do Sul, cidade de Não Me Toque. Padre Geraldo Aguiar, residente também na arquidiocese São Sebastião do Rio de Janeiro. Padre Marcelo Bezerra, paróquia São Sebastião, da cidade de Sabino, diocese de Lins. Padre Alexandre, da paróquia São Sebastião, cidade de Piraju, diocese de Ourinhos. Sejam bem-vindos entre nós. Também, mais uma vez, acolhemos a Madre Geralda, as Mestras Pias, irmã Filipine Tizano, suas duas conselheiras gerais. Sejam bem-vindos, e a todos presentes aqui no santuário, você que se une a nós através da Rede Aparecida de Comunicação, através da Rede Vida de Televisão. Sejam bem-vindos, bem-vindas. Uma salva de palmas a todos, a todas. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queremos ser santos e santas cada vez mais a serviço de Deus aqui na terra, plantando o seu reino. Mas trazemos também, bem enraizado em nós também, o mal, as nossas fragilidades. Mais uma vez, para bem celebrarmos sobretudo o nosso Deus, que continua contando conosco, a Ele com confiança pedimos perdão cantando. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Com a mão no coração, pedindo perdão. Senhor, tende piedade de nós. Chamar os pecadores humilhados, tende piedade de nós, pedindo perdão. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, Pai que nos perdoa, tende piedade de nós. De coração, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de
Deus, sempre misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. As intenções já lembradas, queremos acrescentar ainda a intenção de Maria Eliese de Santana, também os pais do padre Alexandre, aqui presentes, estão celebrando hoje 47 anos de vida matrimonial. Que Deus continue abençoando muito a eles. E agradecemos também a vida de nossa irmã Maria do Carmo Silva Puzzi, há 6 anos chamada por Deus para junto de si. Ó Deus, força dos que em vós esperam, que fizestes brilhar na vossa igreja o bispo São João Crisóstomo, por admirável eloquência e grande coragem nas provações, dai-nos seguir os seus ensinamentos e robustecer-nos com sua invencível fortaleza. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar. Acompanhamos com atenção a liturgia da palavra, onde Deus nos fala e nos chama à conversão. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, como o corpo é um, embora tenha muitos membros, e como todos os membros do corpo, embora sejam muitos, formam um só corpo, assim também acontece com Cristo. De fato, todos nós, judeus ou gregos, escravos ou livres, fomos batizados num único Espírito, para formarmos um único corpo. E todos nós bebemos de um único Espírito. Com efeito, o corpo não é feito de um membro apenas, mas de muitos membros. Vós, todos juntos, sois o corpo de Cristo, e individualmente sois membros deste corpo. E na igreja, Deus colocou em primeiro lugar os apóstolos, em segundo lugar os profetas, e em terceiro lugar os que têm o dom e a missão de ensinar. Depois, outras pessoas com os dons diversos, a saber, dom de milagres, dom de curas, dom para obras de misericórdia, dom de governo e direção, dom de línguas. Acaso todos são apóstolos? Todos são profetas? Todos ensinam? Todos realizam milagres? Todos têm o dom das curas? Todos falam em línguas? Todos as interpretam? Aspirai aos dons mais elevados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Nós somos o seu povo e seu rebanho. Cantemos. Nós somos o seu povo e seu rebanho. Nós somos o seu povo e seu rebanho. Aclamai ao Senhor a terra inteira, servi ao Senhor com alegria, ide a Ele cantando jubilosos. Nós somos o seu povo e seu rebanho. Sabei que o Senhor, só Ele é Deus, Ele mesmo nos fez e somos seus. Nós somos seu povo e seu rebanho. Nós somos o seu povo e seu rebanho. Entrai por suas portas dando graças, e em seus átrios com hinos de louvor. Dai-lhe graças, seu nome bendizei. Nós somos o seu povo e seu rebanho. Sim, é bom o Senhor e nosso Deus. Sua bondade perdura para sempre. Seu amor é fiel eternamente. Nós somos o seu povo e seu rebanho.
Fiquemos todos em pé, aclamemos com alegria o Santo Evangelho, cantando. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus dirigiu-se a uma cidade chamada Naim. Com ele iam seus discípulos e uma grande multidão. Quando chegou à porta da cidade, eis que levavam um defunto, filho único, e sua mãe era viúva. Grande multidão da cidade o acompanhava. Ao vê-la, o Senhor sentiu compaixão para com ela e lhe disse: não chores. Aproximou-se, tocou o caixão e os que o carregavam pararam. Então Jesus disse: jovem, eu te ordeno, levanta-te. O que estava morto sentou-se e começou a falar. E Jesus o entregou à sua mãe. Todos ficaram com muito medo e glorificavam a Deus, dizendo: um grande profeta apareceu entre nós. E Deus veio visitar o seu povo. E a notícia do fato espalhou-se pela Judeia inteira e por toda a redondeza. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Saudemos a palavra de Deus. Podemos sentar. Queridos irmãos, queridas irmãs, o próprio Evangelho nos diz por que nós estamos nesse momento da Eucaristia. São Lucas nos diz que Jesus ia para uma cidade chamada Naim, seus discípulos iam com ele e uma grande multidão. Então Jesus ia como mestre para ensinar. E que nós então nos consideremos, para ser palavra de salvação para nós, sermos esses discípulos ou discípulas, ou quem quer ser esses discípulos e discípulas, ou quem sabe que ainda estejamos na multidão, mas queremos aprender com Jesus. Aprender o quê? Diz o texto que à porta da cidade, Jesus chegando com seus discípulos e a multidão em Naim, encontraram-se com uma outra multidão, levavam um menino, filho único de uma viúva, para enterrar. E olhe, queridos irmãos e irmãs, a primeira lição de Jesus: o Senhor viu aquela mulher, sentiu compaixão e disse a ela: não chores. Depois Jesus vai, toca, aproxima-se daqueles que levavam o caixão, toca o caixão e dá ordem àquele que estava morto: menino, eu te ordeno, levanta-te. E Jesus devolve aquela criança para a sua mãe.
E agora, queridos irmãos e irmãs, vamos prestar atenção também, como diz o texto, que as pessoas, glorificando a Deus, aquele acontecimento que eles queriam ver e aprender, eles dizem: um grande profeta apareceu entre nós, Deus visitou o seu povo. Essa é a lição que Jesus quer passar para mim, para você, para todos e cada um de nós. Mas é possível, queridos irmãos e irmãs, como que aquela presença de Jesus, capaz realmente de devolver vida, devolver esperança e ser uma visita de Deus a quem mais está necessitado? É possível isto? Deus, através de São Paulo, na primeira leitura, vem nos dizer que é plenamente possível. São Paulo começa dizendo o seguinte: um corpo é único, embora tenha muitos membros, e todos os membros do corpo, embora sejam muitos, formam um só corpo. Aí São Paulo diz: todos vós juntos sois o corpo de Cristo. O que quer dizer isto? De que jeito Jesus realizou o que nós vimos no Evangelho, sendo um corpo que viu, um corpo que se compadeceu, um corpo que se aproximou, um corpo que tocou lá no caixão, um corpo que disse, um corpo que devolveu aquela criança para sua mãe? Como, queridos irmãos e irmãs, como São Paulo diz, vocês são todos juntos o corpo de Cristo. Então, o corpo que continua as mesmas ações do Jesus que um dia passou pela Galileia, é possível? Sim, queridos irmãos e irmãs, porque São Paulo nos diz, nesse mesmo capítulo 12 da sua carta aos Coríntios: a cada um de vós, a mim, a você, a cada um de nós, é dada a manifestação do Espírito para utilidade de todos. Porque Jesus diz: todos vocês juntos, seja grego, seja judeu, seja escravo, seja livre, seja mulher, seja homem, seja religiosa consagrada, ou seja uma mãe de família, todos vós sois o corpo de Cristo, e cada um ou cada uma individualmente é membro deste corpo, é membro uns dos outros ou umas das outras. Vamos, queridos irmãos e irmãs, com esta palavra de Deus que nos vem através de São Paulo, voltar àquela atitude de Jesus. Por que Jesus teve as atitudes que realmente deixaram as pessoas, por um lado, espantadas, mas maravilhadas, glorificando a Deus? Porque Jesus, como São Paulo também nos diz, que é o corpo, que é a cabeça desse corpo, Jesus sentia aquele membro, aquela mulher chorando como sendo um membro no próprio corpo do qual ele era cabeça. E não é Deus ainda, queridos irmãos e irmãs, que numa outra passagem vai nos dizer que ninguém despreza a sua própria carne? Se todos nós, como São Paulo nos diz, fomos batizados no único Espírito para sermos um só corpo, assim, queridos irmãos e irmãs, eu ver um irmão ou uma irmã sofrendo, e aquilo nada me dizer, não tocar como tocou o coração de Jesus a minha compaixão, e não me colocar necessariamente a serviço, a caminho, a ser um consolo para aquele meu irmão e para com aquela minha irmã, eu, nas palavras de São Paulo, que são palavras de Deus,
eu estou naquele momento desprezando a minha própria carne. Esse dedinho, a ponta dele, se está inflamada esta unha, não é só essa pontinha do dedo que sofre, é o inteiro dedo, esta mão, é o corpo inteiro. E olha, queridos irmãos e irmãs, qual que é, digamos, a única atitude desse corpo, se essa ponta de dedo está inflamada e doendo? Não é logo passar uma faca e jogar fora, não. É tudo fazer. É exatamente aquela mulher que chorava, é aquele membro que está dolorido, mas é minha carne, eu sou, é membro juntamente comigo no mesmo corpo. E esse corpo vai tudo fazer, quem sabe até vai aceitar passar por uma cirurgia, mas para tentar o todo possível recuperar aquele dedo. E assim diríamos, queridos irmãos e irmãs, o que Jesus fazia, não digo que é possível fazer, mas diria, é compromisso que nós assumimos com Jesus a partir do nosso batismo, como o próprio São Paulo nos diz, fomos batizados no único Espírito. Uma mãe de família, uma religiosa filipina, um pai de família, um sacerdote, o Papa Francisco, sendo membro, mas um membro realmente, como diz São Paulo, que recebeu a manifestação do Espírito para a utilidade do inteiro corpo. Quem vive essa profunda união com Jesus cabeça, e esse cuidado, esse carinho para com seu irmão ou sua irmã, principalmente seu membro no momento doente, chorando, podemos dizer, é uma grande religiosa, é um grande papa, é um grande profeta, é um grande mestre, é um grande advogado. E a pessoa que se sente acolhida poderia dizer, hoje Deus está me visitando. Vamos pedir a Nossa Senhora, queridos irmãos, queridas irmãs, nós estamos numa Eucaristia. São Paulo lembra o batismo, mas daqui a pouco vamos nos alimentar do mesmo corpo, esse mesmo corpo que São Paulo diz que é cabeça. O que quer dizer isto? Comungando, que nós estejamos cada vez mais nos unindo à cabeça, que é fonte de vida, para sermos um membro cada vez mais sadio, mas que viva, tenha sentido na sua vida, enquanto pode ser a ponta do dedo, mas é sadio e está a serviço do inteiro corpo, sobretudo nas eleições que estão próximas. Procuremos a todo custo, querido irmão, querida irmã, como compromisso de batismo, procurar aquele dedinho sadio, que ao menos nos dê esperança, não de, quem sabe, acabar, machucar a gente, mas aquele dedinho sadio que realmente nos dê esperança de estar realmente a serviço do inteiro corpo, da inteira nação, da inteira comunidade, da inteira família. Amém. Amém. Podemos ficar em pé para as nossas preces. Após cada pedido, rezaremos, ó Deus libertador, salvai-nos todos. Ó Deus libertador, salvai-nos. Tornai-nos, Senhor, ainda mais fiéis à vossa palavra, e que ela seja vossa luz em nossas dificuldades humanas. Ó Deus libertador, salvai-nos. Dai-nos a coragem necessária para defendermos a vida e a dignidade humana. Ó Deus libertador, salvai-nos. Abre nosso coração ao mistério redentor de vosso Filho, e fazei-nos reconhecer sua presença no mistério eucarístico, como nos ensinou São João Crisóstomo. Ó Deus libertador, salvai-nos. Salvai-nos, sim, ó querido Deus, também porque vos pedimos pelo mediador que nos destes, vosso Filho Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos ficar sentados.
É o momento que nós colocamos sobre o altar, com o pão e o vinho, a nossa vida, tudo que nós somos e temos, nossa disposição em seguir sempre a luz de Jesus. É o momento também que você, que está aqui no santuário, pode fazer a sua oferta concreta junto aos cofres que estão nos corredores do santuário. E da sua casa, participe também, apontando a sua câmera para o código que está aí no canto direito da sua tela, canto de baixo, o QR Code, ele vai remeter você para a página de doação, ou então ligando para 0300-210-1210. Obrigado porque você nos ajuda, assim podemos chegar até você. Enquanto ofertamos, cantemos. As sementes que me deste, que não eram para guardar, pus no chão da minha vida, quis fazer frutificar. Dos meus dons que recebi pelo Espírito do amor, trago os frutos que colhi, em tua mesa quero pôr. Dos meus dons que recebi pelo Espírito do amor, trago os frutos que colhi, em tua mesa quero pôr. Pelos campos deste mundo quero sempre semear os talentos que me deste para eu mesmo cultivar. Os meus dons que recebi pelo Espírito do amor, trago os frutos que colhi, em tua mesa quero pôr. Dos meus dons que recebi pelo Espírito do amor, trago os frutos que colhi, em tua mesa quero pôr. Rezemos, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, dignai-vos aceitar este sacrifício na festa de São João Crisóstomo, para que, seguindo as suas exortações, também nos ofereçamos a vós com alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graça sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Na Assembleia dos Santos, vós sois glorificado, e coroando seus méritos, exaltais vossos próprios dons. Nos vossos santos e santas ofereceis um exemplo para a nossa vida, a comunhão que nos une, a intercessão que nos ajuda. Assistidos por tão grandes testemunhas, possamos correr com perseverança no certame que nos é proposto e receber com eles a coroa imperecível por Cristo Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Acenando. Osana.
fizemos a prece número 3. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso, nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São João Crisóstomo e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso bispo Orlando, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade, ainda levados pela pandemia, por tantos conflitos e guerras. Unidos a eles,
esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por Ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Esse Pai tão maravilhoso, que nos quer na força do Espírito, sendo o corpo de Jesus, continuando a fazer o bem aqui na terra, queiramos cada vez mais como Pai, como fonte desta vida que Ele tanto espera, vivamos já aqui na terra. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Jesus, cabeça, que vem se unir da parte dele o mais que puder a todos nós, seus membros, para sermos o seu corpo, continuando a fazer o bem na terra. O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Sem Jesus em nossa vida, não há vida, apenas morte. Este é o momento que nós podemos recebê-lo como fonte de vida eterna, a Sagrada Comunhão. Você que está aqui no santuário, pode aproximar dos corredores para receber Jesus na Sagrada Comunhão. E da sua casa, participe também, rezando a sua oração, fazendo a sua comunhão espiritual. Reze esta oração. Meu Jesus, creio que estais realmente presente no Santíssimo Sacramento. Eu vos amo sobre todas as coisas e desejo receber-vos em minha alma. Já que não posso receber-vos sacramentalmente, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Senhor, uno-me todo a vós, como se já vos tivesse recebido. Não permitais que torne a separar-me de vós. Amém. O amor e a caridade, Deus aí.
neste momento, sentados mesmo, feche os olhos, sentindo a presença de Jesus, reze comigo esta oração. Obrigado, Senhor, pelo vosso infinito amor por nós. Obrigado pela vossa criação perfeita de todo o universo. Obrigado por nos ter desfeito a vossa imagem e semelhança, como filhos vossos. Por amor a nós e em defesa da vida, viestes até nós por meio de Jesus, vosso Filho amado, que morreu na cruz para nos libertar da morte e do pecado. Obrigado, Senhor, por tanto amor, tanto carinho. Obrigado pela vossa presença especial junto aos que sofrem com suas enfermidades. Sois a libertação para todos os nossos males. Obrigado, Senhor, por ser nosso alimento sagrado na Eucaristia. Dai-nos força e luz para sermos também nós um sinal de vossa presença junto aos que sofrem. Que possamos levar ânimo e esperança aos doentes e aflitos. Que juntos construamos um mundo mais fraterno, justo e irmão. E sejamos felizes agora e sempre. Amém. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Podemos ficar em pé para oração pós-comunhão. Oremos. Concedei a Deus de misericórdia que a comunhão recebida na festa de São João Crisóstomo nos confirme no vosso amor e nos transforme em testemunhas da vossa verdade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nossa Senhora é a ponte que nos liga a Jesus. É aquela que sempre nos aponta a Jesus. Voltemos o nosso olhar para a sua imagem, Nossa Senhora Aparecida, estendendo a nossa mão direita em sua direção, coloquemos em seus braços de mãe a nossa vida, nossa família, as pessoas que pediram as nossas orações, para que possamos seguir sempre o seu exemplo, que lá do céu ela interceda por nós. Rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio de desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo
na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando, cantemos. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Convido os demais celebrantes para que juntos abençoemos a assembleia nesse final. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da querida Mãe Aparecida de São João Crisóstomo, que nos abençoe o Deus todo misericordioso e todo poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, muito obrigado pela sua presença. Alegria para nós, mas certamente muito mais para Nossa Senhora, que vê o coração de todos e cada um de nós. Tenha ainda um dia muito feliz aqui, junto da imagem da Mãe Aparecida. Vamos em paz, e que o Deus do amor e da paz e Nossa Senhora sempre mais nos acompanhem. Graças a Deus. Bem forte e bonito, viva Senhora Aparecida! Mais forte, viva a padroeira do Brasil! Viva! Mais forte ainda, viva Jesus Cristo! Viva, viva os romeiros e Nossa Senhora! Viva! Uma salva de palmas à Mãe de Deus e nossa! Obrigado a você que rezou conosco aqui no santuário, através dos meios de comunicação. Formamos uma única família dos devotos no coração da Mãe Aparecida. Continue sempre sintonizado com a nossa programação. E não esqueça que já está bem pertinho a novena e festa de Nossa Senhora, dia 3 de outubro. Então, peça o quanto antes o livrinho da novena de Nossa Senhora. Você pode ligar para 0300-210-1210 ou através do site a12.com/loja. Apenas R$4, você pedindo 10 livrinhos, você ainda recebe o livro A Turma da Mônica Visita Aparecida para as Crianças. Esteja preparado para a novena e festa de Nossa Senhora. A todos, uma ótima semana. Aquele abraço. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás. Contigo meu caminho, Santa Maria.